Oi galera, tô começando aqui um short e hoje, gente, eu vou falar 5 curiosidades sobre o 99 Noites na Floresta, tá? Lembrando que essas 5 curiosidades, elas são do jogo atual, ok? Eu não sei se elas vão mudar ou o que vai acontecer, tá, gente? Essas 5 curiosidades são do jogo original. E agora eu vou falar aqui a primeira curiosidade para vocês. Vou entrar aqui em uma partida. Eu vou entrar aqui, gente, em uma partida pra eu falar as curiosidades, ok? As curiosidades, gente, são do jogo atual, tá? Eu não sei se elas vão continuar aqui no 99 Noites, mas talvez elas continuem, ok? Gente, eu comprei uma nova classe aqui. Gente, que é isso? Ah, é. Nem sei o que é isso. Ah, é um negócio lá da flauta. Gente, a primeira... Gente, a primeira curiosidade é essa daqui, ó. Você tem que... Primeira coisa pra você fazer a primeira... Eu tenho que evoluir, gente, a fogueira pra fazer a primeira curiosidade, ok? Evoluam a fogueira, galera, para o nível 2 ou para o nível 3. Pra aparecer as cabanas que tem os baús. E, gente, sempre tem um lobo, tá? Nessas cabanas. Peguem muita madeira pra colocarem a fogueira no nível 2. Plantei aqui. Gente, eu já achei. A primeira curiosidade, galera, é que esses foguinhos aqui, ó, no negócio, não são para quanto de fogo que ele dá. São recomendados para que fogueira você deve usar eles. Então, o carvão é no nível 2. O carvão no nível 2. O carvão no nível 2, gente. O negócio de combustível é no nível 3. E eu esqueci o... Eu esqueci o outro, gente. Gente, dentro das cabanas de baús, o cervo não te pega, tá? E, gente, esse foi o short que eu postei. Até o próximo vídeo, short. E tchau!